Fala galera, beleza? Estamos começando mais uma live aqui no canal Assassina Games. Deixa eu só conferir uma coisinha aqui rápida. Mas hoje a gente vai com o Need for Speed Unbound, tá? Uma coisa aqui. Não, tá de boa aqui. Por que que não tá indo? Tá público, beleza. Agora foi. Pode fechar. Show. Fala aí, Gel, beleza? Ih, caraca, peraí. Ainda faltou eu botar o Spotify aqui. Vou botar aqui. Botando no jogo aqui. Ah, eu sei. Vai. Tá, beleza. Tá, minha voz tá de boa aí? Tá tranquilo aí pra você? Eu tô bem, só tô terminando de organizar as coisinhas aqui. Deixa eu trocar de controle também logo pra adiantar. Tá, show, então beleza. Show. Show, tá tranquilo. Beleza, então já tá aqui. Bom, Bound, eu só preciso. Tá pra eu ouvir aqui o som. Show. Tá. Qualquer coisa você me avisa aí, Gel. A gente vai aqui comprar um bound e vou ter que fazer mais uma outra coisa aqui no meu lembrei. Quem quiser se juntar aí, me avise. Tá, eu vou jogar Underground League aqui, né? Vou focar na minha Underground League, tá? Não vou focar de outra pessoa que chegue aqui, sei lá o quê. Mas se quiser acompanhar, sinta-se à vontade. Quero não? Então beleza, já. Eu vou aqui, ó. Comprar partida pra mim aqui, entendeu? Tá jogando o que, Gel, falando isso? Olha o controle da NVIDIA. Deixa eu ver isso aqui. Oi, tá vendo? Deixa eu ver o que eu tenho que fazer aqui. Ah, você tem que eliminar mais uma polícia paisana. E já tá, beleza. Deixa eu voltar aqui então, peraí. Fala aí, marmota. Nossa, tá. Fala aí, marmota, beleza? Pô, é do gel, acredita? Mas tá todo felizão hoje. Não, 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 tá triste, foi mal. Tá triste porque o.
Não, tá feliz, né? O Internacional ganhou, né? Uma moto tá felizão, né? Agora, né? Hoje. É uma moto tá felizão hoje, pô. O Internacional dele ganhou do Criciúma hoje. Interpretou? Ah, safado. Empatou mesmo? Caralho, empatou mesmo? Que tô olhando aqui 1-1. Mas o Grêmio ganhou, né? Cara, eu falei pro pessoal, pô, cara, Fluminense. Ah, tô numa. Beleza. Bom. Vai, Carmen. Vai, Carmen. Ah, você tá aí o Grêmio, né? Eu ia falar do negócio que você falou do Grêmio. Cara, eu falei pro pessoal, cara, ou o Fluminense, ou empate ou é vitória do Grêmio, cara. Tipo, eu acho que era muito difícil o Fluminense ganhar, cara. Tipo, o Fluminense tá muito ruim, cara. Hoje eu vou puxar aqui esse evento que eu tenho que fazer, só vou trocar de carro. Eu acho que tem que trocar de carro, não é? Qual carro que tem legal aqui pra. Esse carro aqui tá legal pra fazer um negócio de polícia? Tá, né? Vou usar esse aqui mesmo. Cadê? Eu queria ficar no pé de uma autoestrada. Acho que é aqui, né? John Kennedy lá, puta que pariu, entregou o último jogo pro Flu. Cara, o John Kennedy, ele tá sofrendo com tudo, cara. Tipo, ou a questão de ganhar Libertadores muito novo subiu a cabeça dele. Não tá essas coisas não. Tá jogando muito bem ano passado. Tá jogando muito bem ano passado. Agora esse ano não tá correspondendo, né? Bom, eu tenho que destruir os carros de polícia disfarçada aqui, tá, galera? Então, o que vai acontecer? Caiu. A polícia me perseguindo. Esse Joker hit us, dispatch! We have our suspect in a Land Rover dispatch. Control, this is Patrol. We're joining the pursuit. This is dispatch. That perp we're after was last spotted at Rose Hill Drive. Ih, eu não posso pausar não, calma aí. Não, mas o Grêmio não pode sair agora não, só quando o Vasco estiver lá em cima, entendeu? O Grêmio tem que ficar quietinho lá na dele, entendeu? Aí quando o Vasco estiver lá em décimo e tal, aí o Grêmio pode sair aí da zona de rebaixamento, entendeu? Não pode sair não. Renato Gaúcho vai saber administrar, pô. Não, mas o Vasco não tá na zona de rebaixamento. Por saldo de gol, eu acho. Ele não tá na zona de rebaixamento. Não, tá quase. Então, por isso eu tô falando. O Grêmio só pode sair agora quando o Vasco ser. Ah, tá demorando pra cá que iniciar o Coutinho, tá? Porque, porra, tá com. Tá acertando o negócio do salário lá com o Aston Villa, rescisão, pô, um negócio mó merda, né? Pô. Cara, não tô nem acelerando, a polícia não tá nem vindo.
Show. Damn, we just took a serious hit back there. Hit? That's a hit. Control here, Control. We have to abandon this one. Queria que caísse mais um pouco. Pô, podemos compartilhar do mesmo sonho, o Marmota? A qualidade tá boa aí, né, galera? Imagem, áudio. Eu tô com uma placa de vídeo agora, talvez eu consiga melhorar aí, pra melhorar a qualidade um pouco da live e tal. Tá? Melhorar aí. All units, per blast scene, entering Griffith Parkland. Suspect is all over the place out here. Dispatch, patrol here. We're going after the perp. Eu esqueço que... Esse jogo, ele não é... A barreira é... Para de ficar ruim. We got taken out of the pursuit. Patrol, AWD joining the pursuit. All units for blessing entering North Coast. We're hit! We're beat! This creek just hit us! Volta aqui, ô Camaro. Pô, o Camaro tá... Aí foi. Agora você precisa escapar. Show. Eu tô com o microfone, Marmota. Acho que você não pegou o momento que eu tava com o microfone, não. Microfone de novo. Be advised. Suspect entering Palemore. Interceptor here to help with the assist team. A cidade é muito ruim pra se esconder. Só que é um posto, ainda tem um negócio de reparo. É só um racer, come on, man! This is dispatch. We lost that suspect in Palemore. Watch it! Sweep the district! Find this asshole!
Pronto. Lost visual on that 2440. Calling it. Da corrida ali. Ah, já, você que tava com o Dodge Charger ali, né? O Dodge Charger tá maneiro. Não era você não com o Dodge Charger laranja? Ou era outro carro? Só que era tu. Tinha passado ali na perseguição. Isso aqui era você, então não era você. Não era você. Oh. Já tava andando comigo lá no meio da perseguição. Ah não, não foi me enganado. Acho que tem um ponto, não tá com a cabeça agora que tá na garagem. E aí galera, vocês estão acompanhando a Copa América e Eurocopa? Partilha enquanto tem Copa América e Eurocopa lá, pô. Porque dessa aí eu nem sabia. Eles podiam fazer alguma coisa ligada a isso, já que é um Rocket League, né? Cara, que tipo, eu acho que alguns jogos eles pegam um sistema com tipo, parceria, mas nada a ver, cara. Jogo do Brasil sem Neymar, eu nem assisto. Cara, eu não curto muito Neymar hoje em dia, não, cara. Eu não acho que Neymar faça muita coisa pela seleção, não. Sinceramente. Cara, o Brasil tem nomes bons, cara, mas os caras não
Os caras não querem jogar, tá? Paraguai faz só isso, tá ligado? Os caras não querem jogar e depois... Fiquei erradão aqui agora. Será que eu tinha ganhado das outras? Cara, Inglaterra, pô, Facebook do FIFA, né, pra ganhar da Eslováquia. E a Geórgia deu até um medo na Espanha lá, mas foi um monstro superior, né? Eu imaginei que a Espanha ia ganhar da Geórgia. A Inglaterra, eu pensei que ia dar tchau já, cara. Pelo visto não deu, não. Bom, agora a gente tem. Participe de três listas de drift profissional. Bora nesse aí, Gel. Então, drift. Termine no pódio de uma lista nível S. Se eu jogar só com gel, acho que termino no pódio. E. Tem 10 conto em perseguições policiais. Isso aí eu acho que não é difícil, não. Vamos fazer as listas de drift, né? Aqui? Não. Cara, o chato é que essas três é que, tipo, a primeira é grandona já, tá ligado? Tem duas GS Plus aqui, eu podia até tentar. Ah, calma aí, rapidinho. É S? Ah, é S só, então show. Peraí, então, vou botar S então. Essa aqui então. Eu vou fazer o seguinte aí, ó. Tudo é só o grupo, só eu e tu. Porque aí eu fico no pódio, né? Aí já conta. Se eu tiver meio. Tô no momento, galera. Buscar energia para poder fazer live hoje. Tem isso também, né? Conta aí o... O marmota, porque, né, você é do sul, né? Aqui já ajudou bastante, né? Tatão,
Não, eu tô com 40 no ponto, joga pra lá que tem, né? Opa! Cria do gueto! Caraca! E aí, cara, seja bem-vindo! Eu tô cheio de jogar aqui. Valeu aí, cara, seja bem-vindo ao chute aí no YouTube. Opa! Cria do gueto! Ah, é, eu vou falar uma parada também. Eu sei que o Gear Club é até pouco, cara. Cheguei a 5 pontos. Deixa eu ver que tinha um. Fora a neblina do. Enfim. Ah, mas isso aí é jogo de guerra assim, né? Cara, então, o meu jogo tem bugado de vez em quando com isso aqui, cara. Ele não tem me informado o quanto que eu tenho andado com o evento, tá ligado? Deixa eu entrar na garagem lá, ver.
Mas eu ia comentar, galera, pra vocês do Gear Club, que, cara, eu tô tentando platinar ele. Tô achando ele quase todo off, tô tentando platinar. Cara, hoje é muita coisa, cara. Tipo, o jogo é muito maçante. É um jogo que eu nem recomendo comprar, né? Ah, é, tá vendo? Só conta aqui, ali no fora não, não conta. Quem esse aqui na live passada também tá fazendo as coisas e não tá contando. Bom, vou puxar mais dois drift, né? Ah, agora é mais tranquilo, pode ser qualquer um. É rapidinho. Bom, vamos lá. Eu vou te. Agora eu posso. Cadê? Agora eu posso chamar o da geral aqui pra só ter eu e o Geo assim mesmo na corrida. A playlist é sozinha agora? Não, pô. Ali, ó, participe de três listas de drift profissional, pô. Ah, tá, não. Tem como botar pra jogar sozinho agora. Cara, pra mim só tem que convidar todo o jogo em grupo, tá ligado? Mas não sabia dessa, não. Sabia que agora tinha como botar sozinho, né? Pô, pelo menos, né, cara? Porque, pô, é difícil pra caraca encontrar o que a gente entrou às vezes. Calma aí, Gel, você foi uma picape. Acho que é Colorado. Aqui tem mesmo uma picape de drift, cara. Ah, tá. Legal, pelo menos. É, acho que isso era o certo, tá? Deixa eu achar uma player aqui, não consegui melhorar modo aqui. Beleza, já, não é mesmo. Tô com azar pra caraca aqui. Tô com azar pra caraca. Mano.
só assisti os, as coisas do vídeo, que são muito incríveis, cara. Muito azar, velho. Tá rolando aqui ainda? Lá está, né? Caraca, a tela do computador apagou sozinha, né? Se eu tivesse ficado em repouso... Eu até mexi nisso também, porque eu nem gosto de estar em repouso, porque é mó ruim. Opa, tipo, para esse momento. Bom, falta só mais uma, né? Pô, se eu não for essa gente de ar, né? É só de um ponto a outro.
Ah, vou botar esse aqui, tá? Esses bichos têm cara de ser menores. Eu nem sei se tem carro B de bicho, né? B não, A, né? A eu tenho. Não sei se tem B. Cara, eu vou testar esse aqui, velho. Testar o Crow Victoria. Deixa eu ver aqui. Galera, agradeço aí a todos que estão na live, tá? Até agora. Eu não sei se a live hoje vai ser muito longa, tá? Tipo, tá um pouco. Um som aqui. Tá jogando aqui. Ah, essa aqui é a mesma que a gente foi agora aqui. Agora eu parei.
vai dar não. Tá. É, deixa eu... O carro que foi? Eu tava mexendo. Ah, foi o meu carro lá. Pô, achei a corrida lá muito longa, cara. Pô, eu acho que foi difícil, viu? Elas são muito longas, cara. Cansa. Só sei isso. As de drag que são legais também são curtas. Né? O underground é muito curto. Ai, cara, vou ver minha técnica. Caraca, cara, acho que é chata, cara. Aí o bot também do jogo também não ajuda também. Eu não sei se o meu travo pode ser. Oh!
Deixa eu ver se consigo aumentar um pouco a música aqui. A música tá ficando baixo. Pelo menos pra mim, né? Bom, agora eu acho que é de polícia, né? É, vai contar depois. Eu tô com ele pros três já, né? Isso aí foi a terceira, eu acho. Tá, vou. Tem que fazer um negócio de fogo policial. Juntar 10 contos, né? Vamos juntar 10 contos. Esse carro aqui mesmo, né? Interceptors joining in on the chase. Patrols joined in on pursuit of the suspect, dispatch. Scumbag. Stay with the suspect. Reinforcements are on the way. All units, this is dispatch. Roadblock deployed. A polícia às vezes é... Porra, caraca. A polícia é meio biruta às vezes, cara. Dispatch AWD has joined the chase.
Não, pra botar ele. Vou ter que ver isso da... Eu acho que a... Eu tô com 4 vídeos agora. Tá tendo muito vídeo na tela. All units for blessing entering North Oaks. Spike strip up ahead should take this probe out. Ih, caralho, cura aqui, meu. Olha isso, meu irmão. Meu irmão, meu irmão. Esse é o 2015, né? Ah, é o Payback. All units be advised, Perp has entered Griffith Parklands. Perp's just hit us. Repeat, they've hit us. Ah, droga. Quase que não tinha 10 pontos. Spike strip up ahead should stop this perp. Damn it! Just took a big hit! All units be advised, the perp has entered Yams Park. Passar não, cara. Spike strip up ahead should stop the suspect. Lado com esse serviço, stay with the suspect. Reinforcements are inbound. Just took a big hit. Grande. All units be advised, proof has entered Palmore.
Consertei, mas quebrei parte do carro. Ai, caraca! Nossa! Olhei rápido, porque que era de novo. E aí, fugiu a polícia. Heavy has arrived, dispatch. I think we're on our way out here, people. Roadblock up ahead should stop the suspect. This perp's gonna murder someone. Undercover going after the perp too, dispatch. Heavy here to kick ass and take names, people. Nossa, o gel. Alright, everybody. Interceptor is here. How? How did we lose them? That perp just vanished somewhere. University Central. Look around. Find this perp. Não, já não. Mas já alguém está me seguindo. Eu não achei o meu aqui. Dispatch! Droga! Ellie is in the air, he's on the scene, control. I think we may need to bow out soon. We can go off road soon, dirtbag! O cara com o Mustang tá... All units, we have a visual on the perp entering Douglas Park. Ah, o show não. Keep them in your sights, reinforcements won't be long. Patrol here, I'm gonna take this street punk down. Tá só conseguiu, tá? Suspect last seen entering Southland Drive. Can't hold on much longer. Spike strip up ahead should stop the suspect. This is dispatch. Reinforcements won't be much longer. Sorry, y'all. We're out of this one for now. Ah, não tem como, não. Se ficar pra lá, tá com a polícia. All units be advised, perp has entered Lake Virgil. Okay, everyone. Seems we just lost that suspect in Lake Virgil. That street racer got away. I'm calling off the chase for now. Então,
E lá em cima, nossa senhora, tá com o transporte legal. Não como, né? Tô com Alfa Romeo pra caraca, né? O Alfa Romeo ele. É engraçado que agora eu vi que ele tem a mesma cidade no outro. Esse aqui um era mais rápido que o outro. Chefiato. Ó. Cara, tá certinho, tô ouvindo. Fala pra nós, beleza? Mano, salve pro Bortolito da Massa. Beleza, salve aí pro teu parente. E aí, Bruno? Verdade, cara, tudo bem? É, essas corridas aqui tá, são tranquilas para os carros que eu tenho, tá ligado? Ah, escape, cara. Deixa eu fazer o seguinte, né? Vou voltar para a garagem. É, eu já mandei já o salve, então... Eu sei, se você tá de boa, como você tá, uma novidade, alguma coisa assim, tranquilo? Ah, do carro dela a gente ganha, né? A gente ganhou o carro dela, então, pá. É, depois desse GTR aqui... Eu preferi esse Mustang aqui.
Ou aqui tem o C8, não sei qual que tem o C8. Ah, o carro que o Jota tá usando era esse aqui, né? Esse cara aqui, desse corredor X aqui, desse piloto X. Ah, falta bastante tempo pra gente pra terminar, né, esse aqui, né? Que eu acho que. É, não sei, cara. Eu tô pensando aqui. Se eu tento terminar hoje, cara. Ah, por isso que o cara tava me ajudando, tava lá comigo, né? O policial tinha de ajudar pro outro Mustang lá. Tá, escape de um helicóptero da polícia pilotando o Mazda MX-5 de 2015. Então ele vai ter que comprar um MX-5. Tem 10 polícias. Então, João, eu acho que esse aqui babou, hein? Porque eu vou ter que conseguir três melhor em campo, melhor craque do jogo. No em três eventos de conexão, hein? Esse aqui babou, hein, Gel? Passa a dica aí. Boa sorte. Não, beleza, Gel, beleza. O cara manda isso daí mesmo, né? A gente vai até treinar lá nesse aqui, nesse desafio. A gente vai fazer o jogo. Depois vai desenrolar isso aí e vai treinar lá. Caraca, mas beleza. Esse aqui não tem como me ajudar mesmo. Porque tem que ser por mim. Eu não consigo, cara. Pô, eu não consigo me dar tão bem, cara, com o Delorean lá. Pô, mas esse aqui os caras meteram essa parada aqui de sacanagem, hein? Tô pensando aqui em indícios policiais durante uma perseguição policial de pressão 4 ou acima. Esse aí não é difícil, não. Isso aí eu posso usar o Land Rover lá, que tá tranquilo. A parada é do MX-5 ali, né? Tem que pegar um MX-5 e montar ele aí. Eu acho que eu não tenho um MX-5, não. Ah, o carro que a gente ganhou é esse aqui, tá? Não, não tem problema não, Gel. Pô, pode ir lá, cara. Vai lá, pô. Tem que aproveitar, meu parceiro. Obrigado aí por ter jogado aí. Eu sei que também, pô, você não. Como os eventos aqui vai depender de mim mesmo, tem problema, pô. Vai ter que ser eu mesmo aqui, pô. Pode ir lá à vontade, meu amigo. Você sabe que com você aqui não tem problema nenhum, pô. Você é quase CEO aqui, pô. Tranquilo, cara. Obrigado aí, pô. Eu acho que eu vou fazer só mais esse aqui também, porque esse aqui é foda. Vai lá, pô, boa jogatina. E lembrando que amanhã eu vou fazer, provavelmente eu vou fazer o Fortnite, tá? Se eu conseguir fazer live amanhã, vai ser o Fortnite lá que eu falei, tá? É, pô, já fica avisado aí. Eu falei até com um amigo meu pra gente jogar também, pra ver se ele aparece também. O Valorant tá aqui. Deixa eu ver aqui. Jogar, sair da piscina. Deve ter um conexões rolando? Tem conexões rolando. Deixa eu ver aqui. Carros. Ah, mas não vou não lá não, porque não vai nem ter como teletransportar pra lá, cara. Vou comprar aqui o fabricante.
Ah, deixa sim. Cara, BBS mesmo. Eu sou muito fã desse motor de roda aqui da BBS. Vamos ver da comunidade aqui. Eu gostei desse aqui. Esforços de Nito. Ah, pega aquela lá simples que eu gostei. Aí sim. Tá, acho que deu aqui. Ah, é, que desvantagem, né? Agora performance, né? Peças, tá. Vamos ver aqui agora, cara. Deixa eu ver o motor. Demora pra dois. Será que vai aprender? Demora pra S já. Essa aqui já move pra S. Só tinha de ajustar. Ah, não, não precisa nem ajustar, pô. Ele é S, ele já vai ser um carro bom, né? Quase. A player é só a variabilidade aqui. Vamos aumentar o dano. E kit de reparo.
Pronto. Deve ser mais rápido assim. Capturar o helicóptero da polícia, piloto animado. Ah, ainda tá tendo aquele. Caraca, ainda tá tendo aquele conexão, então dava pra fazer mesmo. Acabou agora. Talvez depois, sei lá, eu tô falando esse carro no. Ah, qual é o outro negócio também? Ah, ele me 10 carros. Tá, vou fazer junto com os carros. This is dispatch. Visual on the suspect somewhere in Roseville Drive. Reinforcements are coming. Cara, o que tá desplugando, plugando? Eu não sei, tá, galera. Patrol is joining the others in pursuit of the suspect. Creep just slammed it. Eu não sei o que tá plugando, desplugando. AWD, first on the scene. Não sei se é o microfone também, tá ligado? Tipo, pode ser também. Hang tight, reinforcements almost there. Mas acho que não tá muito bom. I need to get in front of this knucklehead and slow him down. This gearhead is taking us out, dispatch. All units for a blast scene entering Seba Ski Resort. This is dispatch, we're sending more units out there. This is dispatch, roadblock deployed. Eu tô hit 3 já, né? Eu posso tá hit 4 depois. Fala aí, beleza? É, agora hoje é coisa legal. Olha, se você imaginou que eu sabia que eu tava em corrida legal hoje, aqui, cara. Pô, nem parece que eu tô em corrida legal aqui. Pô. Nossa, o tempo é ilegal, né? Não, pô, eu sou uma pessoa dentro da lei, cara. Eu tô querendo subir o nível de hit aqui. É legal, pô. Tá legal, pô. Pô, imagina daqui, ó, aqui andar 50 km. Pô, já é um lento, né? Muito lento. É, a alta, pô, na alta, na Alemanha, né? Tá vendo o caso que aconteceu com uma alta lá que bateu e virou poste, né? Tá, abraçou o poste, né? Roadblock. Suspect has lost control of the vehicle.
É estranho o que? O que eu tô fazendo aqui? É porque eu não quero fugir da polícia, tem que subir de nível. Da polícia, viu? Posição policial aqui pra gente destruir os carros da polícia. Tem 10 carros, a polícia é. Nível de pressão 4 ou acima. E eu tenho que escapar até o de helicóptero. Dispatch, this is undercover. We're on the scene. Dispatch, we can see a target below. Join the pursuit. AWD, joining the others in the pursuit, dispatch. Caraca! Shit! O policial mandou pra fora do mapa, mano. Caraca, só roda um pouquinho. Suspect last seen entering Jefferson Hills. Ah, já consegui dar no helicóptero. Agora tá contando. Pelo menos agora tá contando, porque a gente tá meio bugado, não tá contando não. Vou tentar contar na tela aqui. All units, we have a visual on the perp entering Edgewater. Que isso, cara? Ah, pô, tá falando isso aí. Pô, eu tive o cara pensando que eu não vou voar, cara. Taken out and can't continue. Spike strip up ahead should stop the suspect. Que parceiro, a gente tem que ter o carro agora. Tem que esperar aparecer mais carro, se eu esquecer eles. Talvez escape, né? We got more units coming your way. Tem 5 carros pra destruir. Let's push this piece of shit off the road. Ai, caralho. Ah, a polícia tá. Vem diante, a polícia tá mais grossa aqui. Vocês não gostaram do carro. Mas é tudo. Opa! Bloqueio, esse bloqueiozinho aí, safado. Gonna try to push the suspect off the road. Dispatch, we failed to make that work. Caraca, a polícia furou o pneu agora que eu vi. Ah, mas a gente também. Ah, safado. Bom, vou fazer o seguinte: vamos gastar muito. Só que essa polícia tem que ter seguido. Mas eu vou tentar achar um posto. Tipo, é tentar, não quer dizer que eu vou conseguir. Vamos pra cá. Bom, só falta destruir mais dois carros em cima dessa posição aqui. Aí tá vendo, né, o VS aqui, ó.
vetos do carro. Spikes rip up ahead, should stop this burp. O carro aqui, ó, rapaz. Tenta picape zona aqui do cara. Ah, a picape até foge, ó. Suspect last seen entering Jefferson Hills. Vai ficar fugindo, meu irmão. Cabo que isso. Caraca, cara. Keep on that curve, reinforcements are en route. I can't wait to meet the idiot. Pô, agora ela para, velho. I'm gonna enjoy busting this punk. We're no longer in pursuit of the suspect. Falta uma só. O chato é que eu não queria ficar. Essas picapes. Acho que é mais chato que eu não ficar destruindo. Spike strip up ahead, should take this burp out. Dispatch, that was a waste of time. Alright, team, undercover's here to assist. Agora é só de escapar. Patrol wants a piece of the action too. Agora tá aí o problema, né? Escapar. All units, first last scene entering Rose Hill Drive. We'll have backup with you very soon! Units be advised, purpose entered zero height. Pop vanished on me, team. Anybody got a visual? Felon just vanished. Re-engaging the 2440. Keep on that curb. Reinforcements are en route. Tem lugar pra escapar aqui. Não tá lá pra ter. I don't think we got much juice left in us. Pô, sacanagem, por causa desses caras, acham um monte de reforço pra dar ali. Esse carro é bosta aí. Heavy's here to kick ass and chew bubblegum. And we're all out of bubblegum. All units be advised, perp has entered West Brooks. Perp's lost their damn mind! Dispatch, gotta try and slow this lunatic down. We're ready to call it a day here, Control. É, rapaz, que o carro bugou legal aqui, mano. I don't think we can keep this up. We'll have backup with you very soon. I lost them again. Sweeping the area, please. Ele é rápido demais. Be advised, suspect entering University Central. Estou no melhor carro pra aqui. Reengaging! Ah, caralho, velho. Porra. Sacanagem. All units be advised. Perp has entered Douglas Park. Será que tá ligado? Shit! We just took a heavy hit! Oh.
Pô, de novo, mais recursos, caraca. Spike strip up ahead should stop this. Já tá por se despistar nesse negócio. Pô, destruiu o carro da polícia lá, não apareceu uma picape do nada na minha chave. Legal, né? Porque aparece conexões e como fazer aparece por isso aqui ainda. É uma coisa que eu preciso fazer e que não sai do meu pé, né? Ai, cara. Caraca. This is dispatch. Reinforcements won't be much longer. I'm on you, Cloud. As falhas de aceitar também, nossa, não tinha que ser nem menor, cara. Ela tá gigantesca. Eu vou deixar a resposta, cara. Tipo, não tem o que fazer. Tipo, cara, nem sei o que aconteceu, mano. Vamos track esse punk down. Não fica parando na cidade aqui não. Tá rodando. Turn over every stone in this part of town to find this punk. The next time we put him away for good, team. Show. Recurso aqui. Tá. Só que agora jogou conexões, gente. Pra chegar lá no conexões, gente, entrar na garagem, trocar o carro. Vamos lá pra caraca. Que né, tipo. Esse jogo não tem essa. Não tem a mesma facilidade de fazer um decruto pra trocar no mundo aberto. E aí, Vitor, vai fazer alguma live hoje? Algum dia aí tá pensando em fazer uma live? Tá só de farol? Como tá isso? Ideias aí. We'll be right back.
unit. Go get this perp off the street. Need backup right now. This truck is nuts. Opa, o carro do fundo do... Esse carro aqui, você acha que foi o motor dele feito? Ele não tá com o motor original não. Cara, é pior que o som do Delorean, né? Do motor dele, né? Da hora mesmo. Mas o original é meio estranho, né? O carro, né? O carro é só um esteticamente. DMVP no... cadê? Deixa eu ver... deve ser o tempo de fazer drift. Depende. Drift ficou aqui de tração integral. Não, o Eclipse tem a versão integral, o Eclipse tem a versão integral. É o Eclipse GSX. É a versão integral. All units, additional backup is on its way. That was one big hit! We're getting in on the action too!
Eu acho que o do Need for Speed aqui é a tração integral, é o da tração integral. Ele tem a GS é a versão tração integral, é tração dianteira, né? É a... E a versão... É, GSX é a versão tração integral. Então tem tração traseira. Mas tem muita gente que transforma aí em tração traseira com a versão integral. Caramba, não dá, velho. Patrol no longer in pursuit. Patrol is joining the others in pursuit of the suspect. Não consigo ficar... O pistop, velho. É muito difícil. É que nem o Lancer, pô. O Lancer da própria Mitsubishi, ele tem a versão do dia inteiro. Eu acho esse DeLorean aqui, já falou, eu acho muito conduzido. Os negócios aparecem, o que é isso aqui? Já aparece. Manobra em J. O que é? Cara, não sei nem como faz essa manobra aí. Ah, já acabou o tempo mesmo. Ah,
Ah, o pessoal é foda, o pessoal não tava falando de parada não. Mas eu consegui um, ó. Eu consegui, incrível que pareça ser um evento bem até. Um top. Então, dá pra tentar, né? This is dispatch. We lost that suspect somewhere on Kennedy test track. Só que agora a gente tá falando com isso. Earth resurfaced. Here we go again. Slippery first desmistor. This is dispatch. We lost that suspect somewhere on Kennedy. Dispatch, I have eyes on that perp again. I don't think we can keep chasing this clown. All units be advised. Perp has entered Duncan Bay. Oh, they got away! Calling all cars. We've lost that vehicle in Duncan Bay. Go find them. I'm bringing this jackass in today if it kills me. This chase is DOA. Com volante mecânico, não? Bom, uma graninha e tal. O problema. Ah, tá. Agora é ter outra conexão, né? Porque o que eu tenho que fazer é só no evento de conexão. Bom, o Vitor nem chegou a me responder se ele ia fazer alguma live, alguma coisa, né? Ah não, só vendo as lives mesmo, tá? Por esses dias sem ideia. Não tinha visto essa mensagem aqui. Entendi. Pô, Vitor, você não tem um jogo que você queira zerar, alguma coisa assim? Aí, desculpa, pô, esse jogo que eu vou fazer em live. Você faz live e se anima um pouco também, pô. Será que você quer ser meu adversário nesse mundo de live aí? Pô, tem que tentar fazer live. Eu vou aproveitar, eu vou na garagem e mexer nesse carro aqui, né? Vou botar o aumento de dano e. Acho que só faltou isso lá no fundo. Foi. Pronto, a embreagem ainda tem falta. Aumento de. Foi aumento de dano? Deixa eu ver se eu consigo achar aqui as mensagens antigas. Tem de mudar a foto do grupo ali. Tá. Ah, você já mandou um clipe. Hoje é 6 horas da tarde.
Ele deve fazer uma figuração. Ele faz uma figuração totalmente com aderência, né? Cara, mas ele joga. Ele joga pra caralho. Cara, eu fico pensando assim. Cara, as curvas que ele faz, velho. Né? Como que ele faz, cara? Eu não consigo fazer essa curva dele. Caraca, velho. Fala, Yumi, beleza? E aí? Não tenho paciência pra ficar fugindo. É, só você? Eu também não. E aí? Cara, então, esse Need for Speed não é um... Ele é meio ruim por causa disso, né? Por causa da polícia. Tô procurando um vídeo aqui. Ah, tá. Mostra que já tinha todos já o Bart, eu nem tinha visto aqui. Mas eu também já tinha quase todos. Pra mim só falta... É, esse Alfa Romeo aí... Ah, então eu já tinha, né? Mas só isso aqui, eu acho. Eu já tinha. Ganhei. Não, eles fazem isso pra demorar no jogo, tá ligado? Demorar a andar o jogo, entendeu? Porque o jogo não tem muita coisa, entendeu? É muito repetitivo as corridas e tal, então eles fazem a perseguição policial, que é uma coisa tipo que enche o saco, tá ligado? E aí, tipo. Aí você pensa, pô, o jogo é grandão, né? Mas não é, tá ligado? O online dele é até legalzinho, tá ligado? O online dele é até legalzinho. Só que não é, tá no estudo, tá ligado? Eu ainda prefiro, por exemplo, o The Commodore Fest, tá ligado? Dos aspectos. Ah, tá, isso aqui é legal, pô. Eu tenho também. Ah, eu não consegui achar o negócio dele aqui, mas eu vou botar esses daí mesmo. Aumento de dano e o kit de reparo. Ele deve ter botado alguma coisa de nitro, né? Vou botar kit de reparo, porque, né? Uma conexão, não. Beleza, pô, tranquilo. O Motor Fest vai ter temporada nova até mexer bem. Esse negócio de banner, os caras nem ligam o que fazer. Aqui tá. Essa aqui que eu comprei, né? Acho que eu vou botar essa aqui, cara. Ela fica futurista pra caraca, tá vendo? O outro lá é meio merda.
Essa aqui é uma roda nova, né? Vai 81. Vou botar aqui. Deixa tá. Deve ter algum adesivo aqui legal pra botar. Nossa, aqui. Eu acho que não. Vou botar isso aqui. Pô, não parece na conexão, né, cara? Só porque eu quero esse negócio aí. Eu quero que apareça esse evento para poder fazer. Ultimamente jogo mais LOL, pô, League of Legends, cara. Pô, eu joguei tá, duas vezes só. Não sou tão fã em League of Legends. Eu jogava Warcraft 3, já tinha o Dota, aí o pessoal até comentou, pô, tem o Dota, o pessoal joga pro caralho. Warcraft eu gostava do jogo tradicional. Você acha esse nível difícil? Não, eu só acho ele tedioso. É isso que eu acho. Assim, eu acho que ele dificulta um pouco pela jogabilidade. Tá ligado? Eu não acho difícil, não, cara. Se você olhar um pouco, ter noção do que é o jogo, você pega o jeito do jogo rápido, tá ligado? Cara, eu não. Então, é que tipo assim, se você for pensar, ah, você chegar em segundo, terceiro, isso aí acontecia comigo direto, tá ligado? Só que, tipo, como posso dizer, cara? Rapidinho, que eu tô com vocês aqui, eu tava. Só que não adianta. Cara, assim, tá. Esse Need for Speed, pra mim, o maior problema dele é repetição, tá ligado? Tipo, aí ele passa a ideia que é o seguinte: ah, você não tem que temer a sua derrota, você tem que temer o quanto que você perde de aposta, tá ligado? Você tem que se inscrever na corrida. Cara, perdeu. Concluído, ele tá dizendo que perdeu.
Como se diz? É porque eu tô esperando aqui o parecer o evento, Vitor. Mas, cara, assim, eu acho que ele tem que se acostumar com esse negócio dessas derrotas no início, e depois você consegue montar um carro legal e você consegue ganhar as corridas. Só que o problema pra mim é que o jogo é muito enjoativo, tá ligado? Esse jogo aqui, ele é muito enjoativo. O hit, ele é curto até demais, e o bound, ele dura até demais, tá ligado? Tipo, eles tentaram fazer um jogo durar na campanha, sendo que não tinha muita coisa na campanha. A história era simples, sem contar também que eu nem gostei da história. Mas em relação à dificuldade, eu não acho difícil. É só você ter noção, tá ligado? É só você tipo, chegar assim, pô, tem... Tipo, pô, eu sei que eu não vou conseguir chegar em primeiro e tal, mas, pô, eu tento chegar em segundo, tá ligado? É essa parada. O que dificulta a quantidade de reinícios, né, que você pode dar, né, também. Você não pode ficar reiniciando. Então, tipo assim, corrida eu não reiniciaria, tá ligado? Eu só reiniciaria se fosse preso, tá ligado? Eu cheguei a ser preso só uma vez, que foi no online, foi na live passada, né, por cima, tá ligado? Porque até antes de platinar eu não tinha nem sido preso no jogo. Eu nem sabia como que era ser preso nesse jogo aqui, tá ligado? Mas, tipo, a polícia é chata, tá ligado? Ela é chata, porque ela te irrita pra você escapar dela, tá ligado? Porque, por exemplo, eu não acho a polícia desse jogo difícil. Eu achei que a do Hit, no início, o Hit, quando você começa o Hit, ela é mais difícil que desse jogo aqui. A desse jogo aqui, ela é um pouco mais de boa, só que ela é chata, ela é maçante. Ela, tipo, fica um monte de tempo te perseguindo. Aí você quer escapar? Não, ela quer ficar em cima de você. Aí brota um carro do nada da polícia, tá ligado? É uma forçação de barra muito chata pra você sempre ser perseguido pela polícia, tá ligado? Que eu acho muito ruim isso, tá ligado? Ih, calma aí, apareceu uma conexão, né? Calma aí. Cadê aqui? Então, assim... Eu acho que é um erro dos caras, mas não, eu não acho ele difícil, cara. Eu só acho, como eu falei, eu só acho ele maçante. Essa é tipo, eu tô jogando na Underground League, né? Que foi uma atualização do multiplayer. Eu achei a posição legal. Foi só o ponto mais alto desse jogo, né? Por exemplo, o The Crew eu gosto pra caraca da campanha do The Crew, tá ligado? A campanha do The Crew pra mim é a melhor campanha que tem nesses últimos jogos aí, tá ligado? Não é a melhor campanha do jogo no geral, mas é a melhor desses últimos jogos. Vou por aqui porque o cara tá aqui lá. Eu até fiz minha análise do Nitro de Unbound. Aê, mais um destaque. Bora, mano. All units, this is dispatch. Go get him. I might need some assistance with this one. Tem aqui. O que eu preciso fazer? É usar minha. Então.
É, Pinto, tudo bom? Não, então, pra mim, na minha opinião, o Detroit tem... É tipo assim, é porque eu... acontece, né? Eu não sei se você prefere multiplayer ou... jogo offline, tá ligado? Eu sou uma pessoa muito da velha guarda. Eu gosto muito de single player, tá ligado? Eu sou muito mais pelo jogo ter um single player legal e um multiplayer ter um eixo. Então, tipo assim, o The Crew, ele é basicamente isso. Ele foca bastante na campanha, né, do jogo. Aí depois tem multiplayer lá e tal. Que eu, pessoalmente, nem curto muito multiplayer do The Crew, não tá ligado? Não, mas tá lá, tá ligado? Então, eu jogo e tal, tem live. Tem até live dele na semana, aí, dia 4, provavelmente. Pra você ver, né? Pra gente ter atualização nova. Mas eu curto muito mais o jogo single player. Vou pegar a vaca dos caras agora. É, rapidinho, deixa eu me concentrar aqui que agora vai ser. Passar no charco já deu. Opa. Aí. Tá. Ai, caraca. Valeu, Felipe. Obrigado. Caraca, tá. O multiplayer dele é bacana. Ah, assim, eu não acho o multiplayer dele ruim, não. Só acho que é, tipo assim, pouca coisa, tá ligado? Todos os mundo passaram nesse jato de jeito, cara. Tá assim, alta velocidade ao lado do... Mas assim, o CrossFit ele tá fazendo um serviço legal no multiplayer, pelo menos. Mas eu prefiro jogar The Crew pra festa, né? Eu não, hoje em dia não curto mais o Forza. Tipo assim, eu não curto muito o de jogar Forza porque não tinha Xbox, né? Eu joguei o Forza Horizon 4 e eu curti. Só que aí, pô, eu joguei o 5 e parecia que eu tava jogando o Forza Horizon 4 só que no México. Eu não sabia do Forza Horizon. É claro, assim, eu não sabia do Forza Horizon 5. Né? Eu tô jogando a campanha, fazendo Forza Horizon 1 em live, do 2 e do 3. Né? Então jogos. É, até o. Tipo, até eu comecei recentemente. Pô, são jogos sensacionais. Eu achei que os antigos são bem melhores do que os novos. Mas tem jogado o que no jogo aí? Corrida. Você jogou a jogar os infantes anteriores? Tipo o Hit, o. Parece
was impressive. Pô, isso aí é quebrar isso aí. I'll have them in cuffs real soon. Looks like we're taking the scenic route, dispatch. Just took a big knock right there. I'll enjoy nothing this crate. I got a condom. I got a condom. Ih, caraca. O velho guarda também. Hit não. Pô, o hit é legal, cara. O hit é curto, cara. O hit ele é curto. Ele... Assim, não vou dizer assim, pô, a campanha do hit é sensacional, não. Eu também acho muito fraca. Mas é legal o hit, eu não acho. Eu acho melhor que o Bal, na minha opinião. É assim, desses últimos. Eu já vou ler direito suas mensagens aí, tá? Porque eu tô nessa confusão toda aqui. Né? Tô embolado aqui. Mas. Cara, assim. Eu bastante a série no próximo, né? Mas esses últimos aí, eu não vou dizer que todos são maravilhas que eles são, né? Mas o 2015, o Payback eu gosto. Aí o Hit, pra mim, eu acho legal também. E aí o Bound, assim, pra mim é um... Cara, assim, foi um jogo... Os caras erraram muito a mão também. Tem que ficar no vácuo, né? Só tá preocupado lá em fugir da polícia, tá foda, né? Bora! É, deixa eu ver aqui, pra mim o foi Midnight Club 3, teve série aqui no canal também, tem as lives salvas lá no YouTube também. Se quiser visitar o canal lá. Eu joguei Midnight Club 3 aqui no canal. Joguei Midnight Club 2 antes, joguei um pouco 2. Mas Midnight Club... Assim, pra mim o melhor é o Mush Wanted, né? O Mush Wanted pra mim é o melhor de todos. Mas eu também gosto muito do Underground, gosto do Midnight Club também. Midnight Club 3, ele é... Cara, pior que o Midnight Club 3 ele tava jogando, cara, ele é frustrante, cara. Ele tipo, você tá com os carros aqui, galera. Nossa senhora. Que jogo frustrante. Mas é um jogo muito bom, velho. É um jogo nostálgico pra mim. Mas eu ainda prefiro o Midnight Club 2 Anjos. Cara, o Payback eu acho legal. A única coisa que eu não gosto do Payback, na minha concepção, assim, de visão de pessoa velha, como você falou também, que é velha guarda. O Payback na em questão é as cartinhas, né? As peças de cartinha é uma coisa muito ruim, cara. É uma coisa muito zoada. Porque... Oh, é uma parada muito ruim. As cartinhas, né? Taking the scenic route, dispatch. We got a perp in the air, dispatch. Don't let this punk shake us. Então, o Payback pra mim ele tem a melhor campanha do. Dispatch. Ele tem a melhor campanha desses últimos partidos. É a campanha do Payback, na minha opinião. I don't think we can keep up with this lunatic. Não tem, dá pra você escolher um terreno legal pra poder pegar vácuo teu? Caraca, mas esse cara tá de sacar minha cara, velho. Não é possível, velho. Ele não
não quer que eu pegue vácuo, né? Sigo, então. Undercover here, dispatch. We're on this punk. That slowed this jackass down. Pior que meu carro tá quase morrendo aqui. Dispatch, this is undercover. We're on the scene. Não, cara, destruiu meu carro. Undercover has been heavily compromised. Destruiu a polícia, pegamos toda a cidade. Dispatch, I think we're gonna have to call it a day soon. Don't let that perp get away! Barra de conexão. É, uma coisa legal também é também, sei lá, cara, pra saber se é jogo indie, sei lá, tem um jogo meio maneiro ele também, cara. Tem um jogo chamado Super Street The Game que eu acho legal, que o pessoal não curtiu muito, eu tava pensando que bacana. Um barril ali. No canal eu até faço vídeo de análise também de uns outros jogos que são mais, digamos, desconhecidos, né? Eu tô querendo botar até no próprio jogo, mas eu acho que esse Test Drive Limited de novo não vai ser tão legal. Eu tô achando, mas eu devo pegar esse canal porque eu gosto muito da série Test Drive. O Test Drive Limited também é um dos meus Test Drive favoritos. Roadblock should take this perp out of the game. We're really gonna struggle to keep up with this vehicle, dispatch. Então eu tô muito 50-50 pra esse novo. 50-50 seria tipo muito ansioso. Eu não sei, eu não te perguntei. Ela ou ele? Porque eu tô falando tipo. Caralho, não sei também. É. Jogos de carro. Tá pegando aqui. Mario Kart. Acabou, deu. Rolou. Mas consigo completar, show. Ele tá show. Então tranquilo. Então, o jogo tem um kart legal. Eu não gostei muito da Disney não. Mas tem um Kart Rider, né? Que é free to play. É um jogo bacana. Só que eu acho que depois de umas atualizações eu não curti algumas coisas que eles botaram. Com hype com medo, sim. É, então, eu tô com um pouco de hype também, porque eu gosto muito da série Test Drive. Mas também tô com medo. Eu cheguei a ver o pessoal jogando a demo, aberta barra demo. Cara, assim, eu gostei, tá ligado? Eu não vou dizer que eu não gostei. Tem algumas coisas pra melhorar? Tem. Eu sou uma pessoa que joga jogos da série da Cat Racing, então, que você tá falando da Test Drive. Eu jogo muito WRC. Eu joguei muito WRC, né? Joguei WRC, joguei um outro jogo lá, isso aqui, né, e tal. Cara, assim, eles não são ruins não, eles são até bem legais os jogos. Da WRC, eu acho que o WRC Generation ele é bem melhor que o da EA. E alguns aspectos, né, tirando o gráfico. Ele é bem legal, tipo, campanha, mas... acho que tem muita coisa faltando, tá ligado? Tipo, assim... né? Então... tipo, já deu pra ver que o jogo eles usam o mesmo engine do WRC, tá ligado? Deixa eu ver aqui. O Speedstorm eu joguei bastante, mas é... P2W é o quê? É Pay to Win, né, mesmo, né? Então, o Disney Speedstorm eu achei a mesma coisa. Por isso eu não gostei dele. Deixa eu ver aqui, se não tô mais... Underground 1 e 2 eu adoro, né? Isso aí eu não tinha visto não. É que às vezes fica o Stream Element mandando mensagem, vai perguntando pra baixo, né? Botar pro Stream Element mandar menos...
É, demorar mais pra mandar as mensagens, tá mandando muito rápido. Mas. Ah. Cara. Cara, peraí. O que ele tá falando mesmo? Ah, é, do Test Drive. O Test Drive, eu acho que pode vir um bom jogo, tá ligado? Mas eles têm que melhorar algumas coisas. Eu, assim. Eu gosto muito da, assim, de detalhe, né? Eu sou um cara assim, que gosta de muito detalhe em tudo, né? Principalmente jogos de corrida, né? E uma coisa que eu gosto pra caraca, que eu acho que nessa nova geração tem que ser o crucial, além de espelhos de retrovisores funcionais que o The Crew Motorfest não tem. Aqui não, o negócio lá. Tem o... O que é? Caraca, esqueci não. Ah, é. A animação do volante. Cara, tipo, a animação do volante, do, por exemplo, do Gran Turismo e do Project Cars, eu gosto pra caraca. Aí, tipo assim, pô, The Motorfest também, pô, foi com uma animação piga pra caraca. Tipo, tava gostando pra caraca da animação do volante e tudo. Pô, mas aí você vê o Test Drive lá, cara, pô, muito ruim, cara, tipo, a animação do volante. É, cara, tipo, é o mesmo nível do WRC Generation. E sabe o que é engraçado? O WRC Generation... É, foi o último WRC feito pra KT Race. Aí os WRCs, tipo, o 8, o 7, a animação do volante é da hora pra caraca. Só que eu não sei porque do 9 pra em diante é uma bosta. E aí vem o Test Drive, eles vão botar a mesma animaçãozinha lá, bem bosta. Né? É que eu gosto dessas coisas, então... Não, sai da lista. Pô. Os caras estão querendo jogar pra uma lista aleatória. Bom, vou fazer aqui Underground League, que é essa aqui, esse... São 11h30, cara, se bobear, dependendo dos desafios seguintes. Não tem carro mais no máximo disso aqui não, né? Não tem carro no máximo na S, velho. Não tô sendo... É, então, exatamente. Eu só acho que a gente tem que ter alguma coisa lá, tipo, você selecionar a corrida, você querer correr com bot ou com player. Porque, pô, imagina se você não encontra player, tá ligado? Com corrida lá e tal. Eu só acho que a gente tem que mudar isso. Eu acho que é rampa ali, né? Não precisa desviar. Eu tenho que melhorar esses carros de categoria S, cara. Os carros de categoria S estão... Eu acho que eles não estão bons o suficiente. Eu acho, tá? Tem que ver direitinho. É que eu não lembro, cara. Tipo, outra coisa que eu não gostei do Unbound, tá? Foi essa separação de categoria aqui, tá? Desse jogo. Eu não gostei. Achei muito ruim. Acho que isso é só com o Google mesmo, cara. O carro e o motor. Os efeitos cartunês que eu já acabei abraçando um pouco por ser o tema do jogo, principal, mas... É porque eu tô com preguiça de tirar de alguns, aí outra deixa ali só pra ficar diferente. Mas você chegou a jogar, né? O Test Drive Unlimited 1 e o 2. Eu cheguei a trazer live do 2 aqui, acho que no ano passado. E eu vou tentar trazer do 1 antes do lançamento, ou quando lançar o novo. Né? Porque eu acho que eu não vou devo comprar o Test Drive no lançamento, não. Não, né? Pô, o Test Drive Limited 1 e o 2, cara, é sensacional. O 1 é melhor que o 2, gente. Pô, foi muito bom. Eu joguei o Test Drive Limited 1 do PS2. Que era mais limitado, né? Que eu toco aqui. Vou perder com o Pro Victoria, né? Com a McLaren. Caraca, vou perder com o Pro Victoria com a McLaren. Caraca, perdi. Eu ganhei duas, tá bom.
Então, você sabe o que a gente tem de conceito do The Crew 2 e do The Crew 2, The Crew no geral e do Forza Horizon, né? É, o Test Drive Unlimited começou com o conceito que esses dois jogos carregam hoje em dia, né? Essas duas séries de jogos carregam. E sem contar que tem a parada, né? Pessoas que trabalharam no Test Drive Unlimited, uma parte foi para a 3010, que tem o Forza Horizon. Fizeram o primeiro Forza Horizon. Que você vê que, cara, se você joga o Forza Horizon 1, você vê, caraca, tem muita questão aqui do Test Drive, tá ligado? No Limited. E uma outra parte, né, eles chegaram, e principalmente o Forza Horizon 2, tá? Tem muito ligado ao Test Drive Limited, os dois primeiros. Né, o primeiro tem mais ligado ao primeiro Test Drive, e o segundo Forza Horizon, ele tem muito ligado ao tanto o primeiro quanto o segundo. E o The Crew, ele também tem uma pegada parecida também, entendeu? Tipo, algumas coisas... Você vê que tem umas mecânicas ali, que o The Crew também é... A Ivor Tower foi fundada por pessoas da... A Ivor Tower, que é a empresa The Crew, né? Que fez The Crew, foi fundada também por pessoas que saíram da produção do Test Drive Unlimited, entendeu? E também agora esse Test Drive novo, o CEO é um cara que trabalhou no Test Drive Unlimited lá mó tempão, entendeu? Também esse Test Drive Unlimited novo, que é feito pela Cat Racing, né? Feito pela Atari, que era a empresa que fazia os Test Drive anteriores. Então, o Forza Horizon, cara, assim, eu sugiro, se você for um dia jogar, começar realmente pelo 1, 2 e 3, tá ligado? Porque, cara, o 2 eu não acho a campanha tão legal, não. O 3 eu tô achando ela bem simples também, mas o primeiro é muito bom, cara. O primeiro, ele é o meu top, cara. É o top da lista, cara. Ele é o melhor Forza Horizon até agora, na minha opinião. Não de gráfico, mas de jogo no geral. Ele é muito bom. Aí o Forza Horizon 2, ele pega ali, melhora gráfico e tal, mas a campanha, eles mudam, né? Mudam mais pra, na minha opinião, pior. Né? No início fica legal, mas depois começa a ficar maçante. O Forza Horizon 3 é tipo assim, melhoria gráfica, com certeza. Mapa interessante pra caraca, mas a campanha também é bem simplesona também. São jogos focados online, né? O Forza Horizon 2 em diante já é um jogo, são jogos focados no online. A gente não avalia muito o gráfico em jogos de corrida. Então. Eu também não, entendeu? Mas é bom pra você ver a evolução, né, do jogo, né? Bom, deixa eu ver aqui. São 11h38. Vou voltar pra garagem aqui, rapidinho. Vamos ver com calma o que a gente tem que fazer aqui pra ver o vídeo. Se bobear, eu faço agora. Se não, eu faço no outro, numa outra live, cara. São 2h40. Deixa eu ver aqui. Mas o papo tá bom aí, que não tá falando bastante, então a gente pode até esticar um pouquinho mais a live. Porque, tipo, se eu pensar nos jogos. Não tem referência gráfica. Então, só que é tipo assim, na minha opinião, né, você falou dessa questão. Cara, pra mim o Need for Speed Most Wanted ainda é bonito pra caraca, por exemplo. O Need for Speed Underground, eu ainda acho tipo assim, você, claro, respeitando a época ao mesmo tempo, mas eu acho tipo assim, os mods dos carros, por exemplo, Need for Speed, antigos, do Midnight Club, pô. Eu só acho que realmente, assim, se você for pensar entre Need for Speed e Midnight Club, é engraçado pensar que até o Midnight Club 3, o Need for Speed era bem melhor de gráfico, né? Só que aí quando o Midnight Club lançou o Midnight Club lançou Los Angeles, eles superaram o Need for Speed no gráfico, o Undercover não chegava nem perto dos gráficos do Midnight Club Los Angeles. Eu também trampo, pô, mas... talvez eu termine, deixa eu ver aqui. Eu vou ver o que a gente tem pra fazer aqui. Porque, tipo, se eu pensando... Cara, acho que não. Midnight Club... Então, calma aí, é muita coisa. Então, vou falar do Midnight Club. Enquanto eu vou deixar aqui na tela o que eu tenho que fazer, depois vou olhar.
Então, o Midnight Club não volta, cara. Eu acho que o foco da Rockstar é GTA. E eu acho que esse novo GTA, eles vão fazer com que você jogue corridas legais nesse novo GTA e esqueça o Midnight Club. Entendeu? Eles vão transformar o GTA como, dentro do GTA, como tendo um jogo de corrida ali dentro. Eu acho muito difícil. Até porque teve treta, eu acho, entre o desenvolvimento do Midnight Club dos Anjos, com alguns desenvolvedores e tal. É, o Undercover, cara, eu não acho ele ruim tudo isso que o pessoal fala, tá? Eu só acho que, assim, ele é muito inferior em relação graficamente, entendeu? Eu não acho que é tudo isso que o pessoal fala. Ah, o jogo é horrível, uma porcaria, uma merda. Não, cara, eu acho o Undercover legal, eu acho ele divertido. Mas é que o pessoal, eles, é assim, o que acontece? Eles lançam e depois eles vêm com senso crítico pra ser cult e dizer, ah, o Undercover é horrível mesmo. Porque nas notas, por exemplo, o pessoal, muitas pessoas, elas seguem as coisas por notas, né? Então, por exemplo, o Undercover, ele é considerado o pior Need for Speed por nota. Só que eu não acho. Por exemplo, no top 3 de notas ruins, tá, o Undercover lidera. Vem o Need for Speed The Run, que aí eu concordo. Need for Speed The Run, eu concordo fortemente com os pontos, com ser um jogo de nota baixa. E aí depois vem o Need for Speed Payback. Cara, o Need for Speed Payback e o Undercover, eu não acho eles muito ruins, cara. Eu acho que são jogos assim que tem a proposta do Need for Speed, estão dentro da proposta. Então, eu acho jogos ok. Tipo, o Undercover, pra mim, pô, tem um monte de carro, tem customização de carro pra caraca, tem. Tipo, tudo bem, a campanha não é tão longa, entendeu? Tipo, realmente. Mas tem um mapazinho legal. Eu só acho que graficamente ele é fraco. Mas é só isso. Ele tem tudo que tinha nesse Need for Speed, tá ligado? Então, assim, eu não acho ele ruim. Eu acho que, assim, na minha opinião, muita gente gosta do Rivals. Eu não curto o Rivals. Por quê? Porque o Rivals, pra mim, ele sai da proposta de Need for Speed. Tá ligado? Assim, tá, ele não sai da proposta, tá? Ele tá na proposta do Need for Speed da série Hot Pursuit, né? Só que eu não gosto tanto do Rivals e tanto do último Hot Pursuit. Assim, não tanto, né? Eu gosto, assim, até já joguei eles, platinei eles no PlayStation. Mas eu não curto eles por causa da questão de você ter habilidades para usar e tudo mais. Eu acho muito ruim essa parada. Eu acho que isso sai da proposta do Need for Speed. E para mim, o pior Need for Speed de todos os tempos, assim, tipo, eu tô até querendo rejogar aqui no canal, mas para mim, o pior Need for Speed é o Mushroom Hunter de 2012, né? Que é aquele reboot da série Mushroom Hunter, que nem era série, só tinha um jogo, né? Mushroom Hunter, eles fazem um novo que praticamente transforma o Need for Speed no Burnout. Aquele lá, pra mim, é o pior Need for Speed. Né? Não, não tem outro pior. Aquilo ali, pra mim, foi um trauma da minha vida. Foi o Need for Speed Mushroom Hunter 2012. Porque, o que que acontece? Ele podia até ser um jogo de corrida. Eu acho que se ele levasse outro nome, ah, Need for Speed Burnout Series, sei lá. Da época que ele não é um Burnout. Pô, eu ia respeitar o jogo muito mais do que com o nome. Pra mim, tipo, Need for Speed Mushroom Hunter 2012, ele é muito ruim. Ele é o pior Need for Speed por causa do nome. Não é nem pelo jogo, porque o jogo ele é bonito, ele tem um gráfico, ele tem uma jogabilidade muito boa, entendeu? Ele tem um conceito meio estranho, mas tem gente que pode aceitar o conceito, mas eu acho ele muito ruim por conta do nome, pô. Não é um Need for Speed, aquilo ali é um Burnout. Portanto que se você pegar, eu não sei se você chegou a jogar Burnout Paradise. Se você jogar o Burnout Paradise e você jogar o Need for Speed Mushroom Hunter 2012, o Burnout Paradise é tipo, você vê que o Burnout Paradise gerou o Need for Speed Mushroom Hunter 2012, porque as mecânicas são as mesmas. As mecânicas do Need for Speed Mushroom Hunter de 2012 são as mesmas mecânicas do Burnout Paradise. Você, tipo, ah, para consertar o carro, você tem que passar num postozinho ali para trocar a cor. Você não pode, cara, Mushroom 2012, você não pode escolher a cor do carro, cara. Isso é a coisa mais absurda que tem aqui, mas não joguei. Cara, ele é legal. Eu não acho que ele é o melhor Burnout, mas ele é legal. Entendeu? Eu acho que o Burnout, assim, os melhores era o 3, era o Revenge, assim, sabe? Mas o Mushroom 2012, cara, pra mim a questão é, cara, você não tem como mudar a cor do carro. Você só tem que ir num posto e vai cair uma cor aleatória, você vai ficar com aquela cor. Porque é um posto que conserta o teu carro junto e ajuda a se disfarçar pra fugir da polícia. Cara, eu acho isso horrível, cara. Então, muita gente não gostou. Eu, particularmente, também, em relação à franquia Burnout, eu também não curti. Mas, assim,
até entendo um pouco pela questão do Need for Speed, tá? Porque os dois eram da EA. Eu imaginei que o Burnout ia ter um Burnout mundo aberto. Isso aí, quando eu era mais novo, eu via assim, pô, vai ter um Burnout mundo aberto, não é possível, em algum momento. Só que, pô, o problema é que, cara, não é um Burnout, esse jogo, jogando Burnout para dar, seria assim, cara, não é um jogo para mundo aberto. Burnout não pode ser mundo aberto. Pelo menos não do jeito que eles fizeram. Podia até ser mundo aberto, mas não do jeito que eles fizeram. Eu acho que o jeito que eles fizeram foi muito errado, tá ligado? Tipo, essas propagandas Spotify é foda. Mas o certo, na minha opinião, seria ser o Burnout Paradise, ele, tipo, você ir na corrida e a corrida ser uma parada fechada, tá ligado? Não você poder pegar qualquer caminho, que foi ridículo. Bom, eu vou deixar os desafios pra semana que vem, galera. Não sei se isso aqui a gente libera, né? Depois, provavelmente. Eu vou tentar trazer semana que vem, porque a gente vai ter que pegar um Mustang Boss, né? Posso até comprar aqui e customizar ele rapidinho, né? Fazendo isso aí. Mas a gente tem que pegar um Mustang Boss e ajudar três pessoas fugindo da polícia. Eu acho que eu posso. A gente pode até ver com gel, tá? Ganhe 150 modo livre. Isso aí, cara, se fazer a conexão, isso aí já ganha rapidinho. E 10 finas em 15 segundos. Isso aí vai ser foda, né? Mas dá pra tentar fazer. Começa uma lista de arrancada, vai ser fã, né? Tá. Isso aí tem que combinar com o gel também. Elimine 5 unidades pesadas da polícia com o Nissan. Tá, não vai ser tão difícil não, é. Bom. Vamos comprar um Mustang? Vai lá, cara, tranquilo. Valeu, Will. Valeu pela presença aí, cara. Valeu pelo papo também. Eu também já vou fechar aqui já também. Só vou comprar um Mustang Boss que eu não tenho. Eu já vou encerrar aqui já, daqui a pouco. Pô. Ah tá, calma aí. Tá. Aqui mesmo. Pode. Ué. Pô, vai dizer que eu vou ter que. Não. Foda, hein? Cadê? Esse. Ué. Esse aqui? Não, esse aqui. Que maravilha, eu tenho que fazer assim. Puta que. Caraca, termine 10 listas de nível B em um Ford, cara. Puta que pariu, isso aí vai ser pra próxima live mesmo. Mas valeu, cara. Eu vou encerrar aqui já também. Eu só vou deixar preparado aqui de usar um Ford, né? Eu tenho um Ford ainda bem. E ele é B, olha só que legal. Porra, caraca, cara, que coincidência. Puta que pariu. Essa pintura foi eu que fiz, se não me engano. Deixa eu. Ah tá, inverteu o sentido. Melhor, né? O carro da Ford ali. Tá, é isso mesmo, né? Termine 10 listas nível B em um Ford. Eu vou talvez até ver se eu faço isso em off, tá? Porque pelo amor de Deus, né? Liberar esse carro aqui, isso é foda, né? Pô, 10 listas, isso aí, pô, em uma live. Caraca. Bom. Com a música do Spotify do Need for Speed Hot Pursuit 2, eu vou encerrar aqui a live, galera. Deixa eu ver aqui. Fazer uma raidzinha. Eu ia até terminar antes, mas acabei despertando um pouquinho, então. Nada complicado. Deixa eu ver aqui. Vai dizer que
Tá quase dando problema esse botão aqui também do. Galera, vai ser pro My Game Jump. Vai ser pro My Game Jump foi a Raid aí. Twitch. Ah, outra música do Hotful Switch, mas eu já vou aqui. Ai, ai, caralho, cara, propaganda é vou encerrando aqui, galera. Valeu pela presença novamente aí de todos. E é isso. Não tem muito o que comentar hoje. Isso aí foi a Underground League hoje. Eu até pensei, pô, será que dá pra fazer tudo? Não dá, não. É muita coisa. Mas eu vou tentar ver se eu faço um outro final durante no próximo domingo. Fazer uma live bem comprida desse jogo pra gente poder encerrar. Né? Encerrar aqui o que a gente tem pra fazer dele. E provavelmente mês que vem a gente terá uma surpresa de jogo. Eu já comentei em outras lives, uma surpresa de jogo aí com uma nova série aqui no canal. Beleza? Então, galera, valeu novamente. Tô fechando aqui. E até a próxima, hein? Fui. Abraços aí. E até mais. E pra quem tá no vermelhinho no YouTube, não tem raid, tá? É só encerrar mesmo. E é isso aí. Valeu, galera. Fui.